começando mais um programa Dicas da Lola. E o programa Dicas da Lola hoje está aqui no desfile da Xodózinho. E a Xodózinho hoje está comemorando seu segundo ano de loja. E eu estou aqui com a linda proprietária, Caroline Rangel. Caroline, você está linda para começar. Dá um close aqui nela. Carol, o evento está um sucesso, super lotou o ambiente aqui. Você, como sempre, arrasa, já é o segundo ano desse sucesso todo. Fala pra gente como que é pra você. Primeiro eu tenho que te parabenizar, né? Obrigada a você, querida. É um prazer ter você aqui no nosso evento. A gente está aqui comemorando 2 anos da loja, muito sucesso, graças a Deus, casa cheia. E só tenho a agradecer, aos patrocinadores, agradecer aos meus modelos, aos pais que sempre confiam na gente, né? E estão aqui presentes, juntinho, acreditando no sucesso da Xodózinho. Com certeza. E, na verdade, gente, você está fazendo o segundo ano de aniversário da loja e você está presenteando seus clientes, né? Com esse grande desfile, né? Com certeza. A gente sempre tenta agradar eles, pensando neles. Muitos sorteios ainda vão acontecer aqui e eu só tenho a agradecer. E eu tenho que lembrar também, galerinha, que lá a Lola está vestindo o look da Xodózinho. É verdade, ó. Esse look maravilhoso. Não vou falar o tamanho. Não. Gente, abafo caso, não. Ficou lindo demais, amei. Vamos conferir um pouco mais aí do desfile da Xodózinho. Aqui com Pedro Lucas. Pedro Lucas desfilou agora, né, Pedro Lucas? O que você achou do desfile? Eu achei o desfile muito legal e também foi muito bacana ter desfilado aqui na Xodózinho. E você gosta das roupas da Xodózinho? Sim, eu amo. Eu sempre peço pra minha madrinha comprar às vezes na Xodózinho. Olha que lindo, você tá muito estiloso, hein? Adorei. Hoje estou aqui no Salão New Ideale. O Salão New Ideale fica na Rua Marechal Deodoro, número 36, na antiga Rua do Príncipe. Vamos lá? Sunshine in the rain.
agora eu estou aqui com essas lindezas que acabaram de desfilar. Vou apresentar para vocês agora o nomezinho delas. Pamela. Lara. Rafaela. Meu nome é Camille. Isis. Hã? Isis. Ai, que linda! Agora estou aqui com a Júlia. A Júlia é filha da Carol. Júlia, você escolhe suas próprias roupas ou é com sua mãe? Eu que escolho minhas próprias roupas, porque são tantas roupas lindas, né? Que eu que escolho mesmo. De olho já vejo. Com certeza. Você vê o catálogo antes de chegar às peças? Sim, vejo. Porque aí eu já fico com qual vou escolher. Já quer ficar antes com as peças do que colocar na loja, né? É, porque aqui eu gostei. Eu gostei. Olha, tava linda no desfile, parabéns. Agora eu vou falar aqui com a Agatha. A Agatha é Miss, olha como ela tá linda também. Agatha, você arrasou na passarela e você gosta de looks mais despojados, né, Agatha? Eu amo esses looks da Xodózinho, que é um arraso, gente. Sabe o que é aqueles looks maravilhosos? Vocês encontram no Xodózinho. Isso aí, tá linda também. Agora a Maria Fernanda também desfilou. Vamos mostrar o look aqui da Maria Fernanda, como tá estiloso. Você gostou, Maria Fernanda? Amei. Foi muito lindo, legal. Tá linda, linda, toda no dourado. Agora vamos conferir um pouco mais aí do desfile. Falou de Bernardo, ele tem apenas 8 anos e olha que estilo. Bernardo, foi você que escolheu a sua roupa ou foi a sua mãe? Os dois. Foi os dois? Foi. Tá lindo demais, hein? Parabéns. E pra finalizar o desfile, vamos fechar com chave de ouro, com Bernardo, em grande estilo, né, gente? Infelizmente, o programa Dicas da Lola está chegando ao fim, mas vocês podem assistir todos os dias na Plena TV, que tem reprise semanal, e no meu canal também, Dicas da Lola com Letícia Viana. Me segue lá no Instagram, Letícia Viana Lola. Beijos!